Fala galera do São Paulo News, Gregory, claro que tá falando. E é o seguinte, invasou a nova camisa do São Paulo, né? A provável, como dizem assim. A terceira camisa, número 3 do São Paulo, tanta expectativa, né? Tanta expectativa pra sair uma camisa diferente. Que os caras fizeram uma camisa diferente demais, no bom sentido. E, cara, fiz uma enquete no São Paulo News e 90%, hein? 90%. Não curtiram a nova camisa do São Paulo, né? 90% não curtiram essa camisa que eu vou mostrar para vocês agora, tá bom? Seguinte, deixa o likezão aí. Se você não segue o canal de São Paulo News, já segue. Estamos chegando a 150 mil inscritos lá no Instagram, quase 3 milhões já de seguidores. E vamos com tudo, vou compartilhar com vocês agora. Saiu agora também no Globo Esporte, tá aí, ó. A nova, a provável, né? Como a gente fala terceira camisa do São Paulo cara sendo bem sincero tá parecendo camisa de em da 25 de Março de Camilô, né? não ficou boa cara infelizmente eu não sei ao vivo né mas olhando a estampa assim não ficou boa o que que eles quiseram fazer com essa camisa eles quiseram entre aspas né Ah é a, é a camisa da torcida que conduz é aquelas chamas vermelhas que quando né, a, a torcida organizada vai recepcionar o ônibus do São Paulo, que sai aquele fogo, aquela fumaça e aí por diante. Então, eles tentaram de alguma forma trazer isso daí para a camisa do São Paulo. O São Paulo, né, a New Balance, que é exclusiva do São Paulo aqui no Brasil, né, e não conseguiram fazer uma camisa decente. Vale lembrar que essa camisa já está projetada há um bom tempo desde o lançamento. Né, é do, do, da New Balance no São Paulo. Eu conversei com uma pessoa interna lá do Tricolor e essa camisa já estava pronta já. Né? Então ela não foi feita recentemente. Então, meu, já sei lá quanto tempo já tá New Balance no São Paulo. A gente já tá no mês 8. Cara, essa camisa tá pronta há oito meses já. Tá bom? Essa estampa de camisa. E tá aí, ó. A nova camisa do São Paulo, né? Bem provável aí, a suposta, como dizem. E aí, eu queria saber a tua opinião, se você curtiu ou não. Aqui, ó, são alguns detalhes, né? Aqui, quando a gente fala, ó, tá aqui, ó, dos ônibus chegando, né? Então, um pouquinho dessa dessa pegada, digamos assim, né? Aqui, ó, detalhes, então, da camisa, a torcida que conduz, remetendo, então, aí, a, a chegada aí dos ônibus, permanecendo, então, com o um sentimento que jamais acabará, né? No escudo, na parte de dentro. E aqui, o logo, então, da New Balance aí, em preto, né, a gente pode até perceber aqui, ó, já uma, aquela mancha ali da parte frontal, eu não sei se isso é um erro ou não também, mas tá aí, ó, então a nova camisa número 3 do São Paulo, é, rapaziada, eu quero saber se você curtiu ou não, né, vamos ver como é que vai ser, se o São Paulo vai jogar também ou não com essa camisa, tem tudo isso daí, né, normalmente o São Paulo lança aí Algumas peças e raramente acaba jogando Né, então dificilmente Acaba jogando Eu queria até entrar num site depois da Sal Sports Aqui Porque assim, tem alguns detalhes dessas camisas Cara, que elas acabam se remetendo Sabe A, a, a outros produtos Né, a linha de torcedor e aí por diante Se a gente for pegar aqui Ó Eu vou compartilhar de novo, ó, Esse daqui é o site da Sal Sports, Tá, da loja do São Paulo Cara, se você for olhar, né, a camisa, cara, ela é o mesmo detalhe, não muda nada, né? Então, assim, você pega essa camisa aí retromasculina, né? Cara, é o mesmo detalhe da camiseta, entendeu? Então, assim, parece que é um remendão, né? Ah, vamos pegar aqui a gola, a manga aqui da, da camisa X, ó, vamos jogar o um New Balance, o escudo. Cara, no final, você só muda aqui, ó. Porra, você bota umas manchas vermelhas e acabou, você entendeu? Então, assim, sei lá, meu, não sei, não curti tanto. Acho que a galera também não, não foi tão fã assim. Eu vou entrar aqui no site do São Paulo News. Eu não sei se vai aparecer aqui o resultado da enquete, provavelmente não. Eu queria até mostrar para vocês aqui, vamos ver, talvez aqui apareça. Aqui, ó, ficou bonita assim ou não? É, aqui não aparece pelo, pelo computador aqui, mas depois eu vou... Eu vou tentar mostrar aqui pelo celular, cara, que a galera não foi muito fã, não. Deixa eu até olhar aqui pelo celular. Ó, um pouco mais de quase 10 mil pessoas aí participando aqui. 9.300 pessoas. Eu não sei se vai aparecer, vamos tentar aqui, ó. 9 mil pessoas aqui, ó, participando. 90%. Não gostou, achou feio. 90%, essa barrona vermelha aqui, ó. 10% gostaram. Então, assim, 900 pessoas gostaram e outras 8 mil não gostaram, entendeu? Então, assim, complicado. Ó, o outro aqui, ó. José Dinardi, só faltou o tio Patinhas e os irmãos Metralha. Tá aqui, ó. Tá zoando pra cacete aqui, hein. A galera tá, tá doida aqui. Olha ali, ó. Vamos ver mais um comentário aqui, ó. Meu pai amado, que decepção, precisava de designer para fazer isso, eu faço no Canva. Caceta, que camiseta feia, parece de camelô. Irmão, quem achou essa camisa bonita precisa de tratamento, falando César Ferreira, ó. Não separou das roupas de cor e na hora de lavar deu nisso. <laughs> Se for verdade, ó, a camisa mais feia de todos os tempos do São Paulo. Galera aqui, ó, putasse então, hein? Putaça aí, achando que pode ser que não seja real e tal, mas é isso, cara. Will Baiano, maninha, quando pegava uma roupa minha preta, fazia igualzinho. É, parece que meteu na Cândida, meu. Se você pegar hoje uma camiseta preta sua, meter na Cândida, vai ficar assim, bicho. É, rapaziada. Galera, então aqui, ó, não curtiu aí a camisa número 3 do São Paulo, né? E aí eu queria saber a tua opinião aí. Curtiu ou não a camisa 3 do São Paulo? Já deixa seu comentário extremamente importante. Claro, quando tiver a camisa, quando ela for lançada efetivamente, eu vou pegar essa camisa, tá? Vou comprar essa camisa, vou trazer aqui, né, no canal de São Paulo News e a gente vai fazer o unboxing, né? Como todas as camisas lançadas a gente faz, então a gente faz o unboxing também da camisa número 3, né? A gente não sabe como é que vai ser a numeração e aí por diante. E é o que eu falei para vocês. O São Paulo, o torcedor são paulino. Né? Ele espera muito a camisa no, número 3. Por quê? Porque a camisa número 1 e a número 2, por uma questão de estatuto, ela sempre é muito igual. Ela não muda muito. Né? Então, quando você pega a camisa de um ano e o outro, cara, no máximo você gasta 350 pau, porque muda muito pouco. Então, a camisa número 3 é aquela camisa que, meu, efetivamente, essa daqui, por exemplo, ó, razoável, né? Bonita, não é tão feia assim, mas, sabe, a gente tem camisas melhores, né? Então, o torcedor, ele espera muito, ele aguarda muito essa data. Por quê? Porque é a camisa que, normalmente, às vezes, ele acaba comprando, né? E aí, quando chega essa daí, infelizmente, ele acaba se decepcionando. E aí, na enquete, 90%, então, não gostaram da suposta camisa número 3 do São Paulo. Deixa a tua opinião aí, likezão, e vamos com tudo, meu garoto. Mais novidades aqui no São Paulo News. Tamo junto, valeu, um abraço e até mais.